Companheiros de caçada Elite Brasil, hoje trazendo aqui o português João Martins, nosso companheiro aqui que tem acompanhado o desempenho aqui. E aí, João, tudo tranquilo? Tudo, Elite. E aí, com você também? Ah, tudo bem, né, cara? Te agradeço aqui pelo seu tempo que você está cedendo pra gente aqui. E conta um pouquinho aí das suas caçadas de ganso aqui no The Hunter aí, como que tem sido, de onde surgiu a ideia da caçada dos gansos aqui pra você? Eu sempre gostei de caçar caça miúda, desde coelhos, patos, gansos, até que eu tinha um amigo, começámos a caçar gansos, só que ele deixou de jogar da Hunter e eu lembrei-me, vou procurar coisas para os gansos. E comecei-me a instalar, e agora praticamente só caço gansos. Olha, bacana. Eu tô vendo aí que você tá todo camuflado e tudo. Há quanto tempo você tá jogando, João? Pronto, de um ano, mais ou menos. Olha, cerca de um ano, deixa eu ver. Você tá com seus 200 pontos de caçador. E como que você conheceu o The Hunter? O pessoal aí joga muito The através Hunter, do YouTube. Não, em Portugal há muito poucos jogadores da Hunter, infelizmente. Ah, tá certo. Então você. O que você tava procurando no YouTube que você acabou deparando aí com The Hunter? Tava procurando jogos mesmo? Eu gostava de um canal que estava sempre a ver no YouTube e ele começou a fazer vídeos da Hunter. E eu baixo sempre que eu já jogava jogos de caça, desde o Hunting Unlimited. Daí vi o da Hunter, gostei dos gráficos, decidi experimentar, vi que também havia freeze e daí comecei a jogar sem parar. Eu percebi, a gente está sempre junto, você sempre está presente no canal, presente no TS ali com a gente, então é muito bacana. É, para mim é um prazer, né, poder encontrar pessoas de várias regiões aí, para que a gente consiga compartilhar suas experiências aqui no Companheiros de Caçada. Você falou um pouquinho de como conhecer o jogo e das caçadas de ganso. Fora o ganso, quais animais mais você gosta de caçar aqui no The Hunter? Falou dos pequenos, né? Gosto de caçar bastante pato, mas o animal a seguir aos gansos que eu mesmo gosto muito é o alce, sem dúvida alguma. O muzi, né? Animal bem grande, tudo, dá de fazer bons abates nele, tem bastante opção de caça, né? Você exatamente. Você encontra ele em White Rhine, Red Fitter e Remeldal. Qual desses sítios você mais que gosta de caçar? No Itraisland, no mapa do Bison. Ah, tá, um White Rhine lá. White Rhine, sim. Isso, tranquilo. Beleza. E o que você tem achado do The Hunter nesse período de um ano aí, pelo desenvolvimento? Eu acho que ele tem evoluído bastante. Pra melhor ou pra pior? Diga aí, quais são os pontos fortes? Muito aí? Melhor. As armas, os cachorros, tem mais alguma coisa. Opa, esses cachorros estão muito discretos, baixa aí. Esse cachorrinho tem o que falar, viu? Mas é bacana, é uma gama de acessórios. Eu vi que você tá todo com camuflagem aí. O que você acha dessas camuflagens nas suas caçadas? Você recomenda, não recomenda? Como que você vê essa situação? Eu recomendo, que eu tive a ver bastantes camuflagens e eu acabei por escolher esta. Porque achei melhor, como tem as folhas, dá para caçar em mais mapas. Ó. Baixaram dois gansos, vamos abater? Vamos. Abate um que eu abato o outro. Ok, deixa só virar. Partiu. Desceu. Era um ganso tão jovem. Vai, manda seu cachorro buscar um que eu mando o outro. Vai lá, não faz vergonha. Tá. Mas é uma sem vergonha. É bem bacana nessa animação do cachorro, ó. Perfeito, foi lá, pegou. Vou mostrar pro pessoal aqui.
Ela tá empurrando o ganso ali nos peitos ali, subindo em cima dele, mas detalhe. Mas trouxe. Olha, jogou nas costas, aí parou. Põe ela pra dentro que eu acho que veio outro ganso aí. É, tem um ganso perdido ali. Tem sempre uns detalhes nessas animações. E esses, os cães estão sempre aqui nesse canto do blind, né? Então, Exatamente. vai buscar lá o sem vergonha, para de encher o saco. E olha lá, tá revoltado, não quer ir não, o carrapão ficar no canto ali. Pronto. Opa, vai lá. A minha já foi. Já foi, então eu mandei esse sem vergonha voltar aqui, que ele tá fazendo vergonha. Volta aqui, Feed King. Pronto. Olha lá, ó. A sua tá buscando bem melhor. Isso aqui geralmente não faz vergonha não, tá? Mas ele ficou meio revoltado É, agora. sinto-me envergonhado por estar à beira de uma fêmea tão jovem. Quanto que tá os level do teu cachorro ali? Os level de habilidade? 26. Ah, um bom level, Vim bom. buscar aves, está em 6. Olha. Esse meu aqui, eu fiz o. Olha lá, tá vindo lá o português. Vamos lá, João. Vamos ver se baixa esse bicho e a gente mata os dois. Mas aí tu mata um e espera eu atirar no outro. Aquele ali eu tava esperando o melhor ponto de mira, eu acho que tu atirou nele. E Atirei e é. pensava que tu não conseguias atirar. Não, sem erro não. Mas acerta. Demora um pouquinho, mas acerta. Esses gansos sempre passam em bandos grandes, mas às vezes vem alguns bandos como aquele ali, né? Dois animais só. Às vezes vem só um, três. É, né? A receita aqui é muita paciência nessas, né? Caçadas de ganso e pato. Não Às tem vezes jeito. tem que ficar 2 horas para conseguir obter animais. Tá certo. Mas basta esperar que vai conseguir. Uma hora ou outra. Exatamente, acho que é uma questão mais de persistência. Você demora um pouquinho e vai. Ah, tem alguns companheiros aqui de Portugal também que a gente sempre vê aqui. Você conhece alguns, né? Conheço o Luís, É, Luiz o sempre tem Pro. caçada. E tem o Rodrigo também. O Rodrigo ele chegou recentemente também no TS aí, mas ele sempre aparece pra gente caçar, sempre comenta os vídeos. E é bacana ver essa interação, né? Ora tem um pessoal, ora tem outro. Vamos fazer uma foto aqui desse abate aqui, pra gente postar lá depois Beleza. lá. Foi um tiro a 25 metros. Ó, boa integridade, foi 100%. E foi no pescoço, ele morreu. Vamos pôr esses cachorros pra cá. Isso. Vamos pegar o ganso. Cadê? E ergue aí, Rabanho. Aqui, deixa eu baixar. Vamos medir o ganso. Aqui. Pronto. Olha pra tua. No rumo do cão, do meu cão aí, fazendo favor. Olha pra cima. Olha pra cima. Aí. Foi um belo de um retrato. Tudo que é cachorro e ganso. Bacana. Eu fiz bons abates com esses aqui. E como eu falei, você tinha acertado outro. Mas beleza. Ganso bom de 6 mil. Os melhores são os de 8 mil, né? Mas pelo menos não são tão pequenos. Hoje peguei um ganso. Hoje não, ontem à noite peguei um ganso de 8,9 kg. Não, muito bom. 8,9. O maior ganso que eu peguei. É verdade, é um ganso bem grande. Parabéns. Sempre a gente Obrigado. encontra algum animal bom nessas caçadas. E é bom caçar os gansos. O problema que eu vejo é essa questão dessa paciência que tem sempre que tá esperando, esperando, esperando. Mas você consegue fazer alguns avanços. Pro pessoal que está chegando agora no The Hunter, o português, você tem alguma dica? Acha que o pessoal precisa comprar quais armas aí, por exemplo?
Eu recomendo a .300 porque é uma arma potente, dá para bater bastantes animais. Também depende, se as pessoas quiserem tirar a bastante longa distância, os animais que elas gostam mais. Se quiserem abater animais mais grande porte, por exemplo, a 45-70. Arma muito forte, né? Uhum. É, eu até fiz uma demonstração, tô trazendo pro pessoal no canal aqui um pouco dessa 40, das 45-70, né, dos rifles, e tô tentando mostrar pro pessoal as efetividades dessas armas, onde atirar, qual a distância, quais animais, como que ela se comporta nesses abates. Mas é isso. O nosso bate-papo, acho que a gente vai ficar por aqui. A ideia era vir abater alguns gansos, passou uns bandos. A gente abateu, tem uma rede chamando ali agora, no campo. Mas tão longe. E é isso. Ó, o chamariz do rede, um chamariz longo e alto esse bicho aí. E mal você chama, ele emite logo um coisa vocal. Ele chama logo a seguir. É. Vamos aguardar então. Tranquilo, o João, te agradeço pelo momento aí, pela participação. E a gente se vê nas caçadas por aí, tá bom? Um abraço aí pra você e pro Ah, pessoal de beleza. Portugal. Abraço.